Nesse vídeo você vai ver uma programação que todo amazonense quer que você faça. São três lugares que você não pode deixar de colocar na sua agenda: a ponte sobre o Rio Negro, a Ponta Negra e a Arena da Amazônia. Esse é o lugar que nós estamos agora. Bom, eu peço que você se inscreva no canal, que aperte no sininho para receber as nossas atualizações e lembre sempre que o nosso propósito é estimular o turismo na Amazônia. Essa é a ponte Rio Negro, né, que é hoje uma atração turística aqui de Manaus, né? Ela tem cerca de 3,5 km sobre o Rio, Negro. Na verdade, ela é conhecida também Ponte Rio Negro ou Ponte Felipe Dal, que foi um grande empresário aqui do ramo das comunicações aqui do Amazonas, e acabou que o governo federal o homenageou dando o nome do Felipe Dal a essa ponte. Mas como ela passa sobre o Rio Negro, acabou que também ficou conhecida como Rio Negro. A gente está aqui com o Jandir aqui, que é aqui de Manaus. Jandir, como é que é essa ponte? O que é que o pessoal gosta de ver aqui? O pessoal gosta de admirar muita paisagem. Uma paisagem diferente, né? Que antes a gente fazia essa travessia via balsa, e hoje a gente faz via ponte. Então é deslumbrante aqui o visual. Estamos indo em direção ao município de Cacau Pereira. Depois tem um outro, liga também um outro município, Iranduba, e Manacapuru. Também dá acesso a outros municípios por aqui, que nós temos Novo Airão, até as Anavilhanas. Então essa ponte, ela ligou muita coisa aqui na nossa região. Criando esse canal de comunicação com mais municípios aqui, favorece o aumento de produção, favorece a acessibilidade, né, na verdade. E a Arena da Amazônia? Essa aqui da frente já é a Arena da Amazônia, já. É, da Amazônia, na parte de trás. Eu nunca entrei nesse estádio. Nunca entraste aqui. Muitos amazonenses ainda não conhecem ainda, né? Esse lugar aqui, Arena da Amazônia, um dos estádios mais modernos da América do Sul. Manaus serviu como uma das sedes da Copa do Mundo de 2014. E esse lugar aqui cada vez mais chama a atenção, tal seu gigantismo, né? Nós estamos indo na direção da Ponta Negra, né? É, a Ponta Negra. Que é hoje um local mais voltado ao turismo, né? É uma área turística, uma das mais importantes aqui em Manaus, mais bela, onde muitos turistas, o próprio amazonense, vem, e seguro, porque a polícia faz uma segurança impecável. O interessante aqui na Ponta Negra é que o trânsito é interrompido no período da tarde, né? E as pessoas têm espaço para fazer caminhada. A Ponta Negra, além de ser uma praia de águas mornas, né, como a nossa Amazônia tem, que nem Alter do Chão, enfim, Mosqueiro, são de águas mornas, onde todo o nosso povo vem para cá, não só para tomar banho, mas também vem para praticar esporte, vem para caminhar, vem para assistir um show, um belo show, que geralmente nós temos aqui todo final de semana. O calçadão é todo iluminado, muito bonito de se ver, com aquelas pedras portuguesas. A Ponta Negra é imperdível. Manaus tem as suas canções, que são parecidas com aquela cidade e com o seu povo. E uma das de Manaus é essa aqui, chamada Porto de Lênia. Porto de Lênia, tu nunca serás Liverpool. Com a cara sardenta e olhos azuis. Quarto de flauta, o alto Rio Negro, pra cada sandista, paraquedista, que sonha o sucesso, sucesso sulista. Em cada navio, em cada cruzeiro das quadrilhas de turistas. Porto de Lênia foi o primeiro nome que Manaus recebeu lá na época áurea, lá atrás, quando, enfim, chegou a primeira capital que chegou a energia elétrica no país foi Manaus, né? E Porto de Lênia.